morte. A morte, a morte, a morte. A morte. Spider-Man, Spider-Man. A morte. A morte. Não, você não pode pensar muito. A hora da morte. Se você ficar vendo se tem estaca, se tem vidro, se não sei o que lá, você vai ficar uma hora pra limpar e já são 2h10. Tenta se jogar e grudar na árvore, entendeu? Pô, em cima do machucado, Bolinha. Pô, tá machucado. Calma, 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 calma. Não desespera, né? Calma aí, deita reto. Você viu o jeito que você pulou também? Você meteu a perna de uma vez, você é um animal. Calma, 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 Branco. Calma. Não vou gravar mais não, cara. Pô, tô me autoflagelando, dando pouco pra caramba. Ele é melhor, me desculpa, mas caramba. Meu ombro aquela hora quebrou a árvore. Foi o Bolinha ficar batendo pilha. Batendo porque ele sabe que o vacilo vai tudo embora. Vai embora, menino. Abriu a porteira, foi embora pro hora da morte. Olha só que garoto bom demais. Sensacional, menino. Ai, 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 ai.
Olha que os caras estão com medo, ó.